Qual deles mexeu com a senhora? Todos eles. Liquida Fashion Estação Goiânia. Milhares de roupas, calçados, acessórios que vão mexer com você, mas com o seu bolso não. É tudo com até 70% de desconto. Você nunca viu ofertas assim. São mais de 500 lojas para você aproveitar. E ainda vai encontrar uma super praça de alimentação. Vem logo aproveitar, que é só de sexta a domingo. Liquida Fashion Estação Goiânia. A maior promoção que seu guarda-roupa já viu.